Era. Então a gente tá com mais um vídeo aí de trollagens. Então, hoje eu vou trollar o Mael, que é, né, o maridão. Tipo, ele acabou de sair com o pai dele. Eu tenho que falar muito rápido porque ele já deve estar chegando. Ele acabou de sair com o pai dele. Então, ele vai voltar e vai vir direto jogar isso aqui. Então, ele não gosta de que incomoda, porque, cara, o cara é muito viciado, entendeu? Tipo, véi, se meteu com o PlayStation, ele jogando, não dá. Vai dar PT. Eu vou fazer isso aqui, eu vou pegar dois ovos, ou até mais, e vou colocar aqui. Tipo, e ele vai sentar. Na hora que ele sentar, na hora que ele sentar, vai quebrar. Então vamos ver como ele vai agir, porra. Ele vai ficar muito nervoso. Já tô até imaginando, tão nervoso que ele vai ficar. Mas eu vou correr esse risco, puta, gente. Ele vai me xingar demais, demais. Eu não tenho noção, porque mexer com ele jogando aqui e outra coisa. Não, só porque ele perdeu uma partida, olha o que ele fez. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Ó. Ele deu um tapa no negócio. Então imagina, tô na brincadeira dele jogando. Puta merda. Então é isso aí, galera. Ó, não se esqueçam. Se inscreve aqui, deixe seu link, seu comentário, a brincadeira que você quer que a gente faça um com o outro. E vamos nessa! Tchau! Pra não fazer bagunça, né, galera? Ai, meu Deus, tinha que ser um pano mais fino, né? Que eu faço? Ai. Vou ficar aqui na cama frontal mesmo, porque eu já fico com o celular toda hora gravando, então nem vai nem tchum. Então vamos ver o que que deve dar. É qualquer coisa, vira a cama pra gente tá vendo. Agora, esperar ele chegar. Galera, eu dei uma corridinha ali. Que assim, quando ele sentar, eu vou levantar e vou jogar uma água de fubá nele. Aí ele vai ficar mais nervoso ainda. Nossa, muito bom, muito bom. Vai ficar muito bom, velho. Ó. Gente, eu quero que dá muito curtidas, cara, muito comentário, velho. Por favor, me ajude, se inscrevam aí, pelo amor de Deus, gente. Ai, gente, olha. Ele vai ficar muito nervoso. Ai, meu coração. Gente, o meu coração tá assim, olha, eu tô tremendo. Eu tô tremendo, tremendo, tremendo. Como é que ele deve ficar, meu Deus do céu. Ai, mas é isso aí. Ele tá vindo, ele tá vindo. Tá vindo. Só que ele é daquele tipo também, tipo, vem, vai descontar em mim, a posse vai jogar no meu cabelo. Daqui a pouco eu tenho que trabalhar. Então, vamos ver o que deu. Nem vem de pé. Nem vem de pé. Não tô, não?
Que isso, véi? Ah, é? Ah, é, Tetê? Ah, é, Tetê? Ah, é, Tetê? Ah, é? Amor, deu com o celular. O que tem? Guardo! Olha, não faz assim. E agora? Não. Não? Aí. Não. Tá, vai. Ele tá guardado. Não. Joga amor, essa água fora, então. Olha legal. Joga a água fora. Eu vou te molhar. Ai, gente, deu errado. Não foi dessa vez. Deu errado. Ah, moleque. A situação do meu cabelo. Só olha aqui. Deixei. Ai, eu tô tremendo. Perdeu. Sai daqui. Perdeu. Ah, eu falei. Eu não falei? Joga! Descontei! Não vou. Vai ter que lavar o cabelo! Vou, tu sabe que eu vou trabalhar agora! O que tem? Vou de cabelo molhado! Vai de cabelo molhado, não importa! Vai de cabelo molhado! Perdeu, olha pra você ver! Olha, eu tô melado, mas a água tira! E essa gatinha que vai daí? O que que tira? Fala comigo, que vamos te dar um mau quarto. Vou não. Vai sim, amor, tá maior não bagunça. Não importa quem vai é que fez. Sim. Quem fez? Vou. Vai sim. Não, senhor, vou amor, vamos lá. Não, nem ontem bem. Que arrumou o quarto. Não vou arrumar quarto, não. Anda. A ideia foi sua. Anda, mas quem jogou ovo foi você de mim, olha aqui. Não. Anda. Não. Anda logo. Não, não deve ter de cueca, é preciso ficar muito, né? Boa, né? Anda logo. Salve galera, aqui é Mael. Aqui é Tete. A gente só veio avisar vocês, pra vocês não se esquecerem de se inscrever, de deixar aquele like, beleza? E comentar alguma coisa pra gente. Sobre as brincadeiras também que você queira que a gente faça um com o outro. Valeu. Comente, deixe aí. É nóis. Tamo junto.